Fala galera, aqui se fala, quem tá falando aqui é o Todd e o Rico. E hoje a gente vai gravar o Brook Heaven. Então já deixa seu like, se inscreve no nosso canal, manda mensagem lá no nosso Insta também, compartilha esse vídeo lá com seus amigos, aperta o sininho lá nas notificações. Então bora pro vídeo, galera. Bora lá, mais um vídeo de Brook Heaven. Bem, eu tô me trocando aqui. Eu tô aqui tipo na lagoa, né? Tô aqui na minha casinha, né? Tipo, aqui. Agora eu posso escolher qualquer calça, porque eu fiz essa mão aqui. Que isso? Que puxa, eu fiz gosto. Você fez? Vai cagar ali. Se eu apertar aqui, vai lá. Vai lá, né? 6, 6, 7, 3, 1, 4. Nossa, gente, calma aí que eu acho que eu vou pegar um papelzinho aqui. Marca. Tá aqui, que tá aqui. Vou pegar uma caneta agora, senão... eu vou perder o código. É. Você não tá bom. Vai se lascar. Peguei aqui minha motoca, né? Vamos. E bora aqui na cereja. Vamos ir, vamos. Cheguei, galera. Agora eu tenho que escrever. Não, mas deixa eu escrever aqui no chão, que é melhor. Se não, vai ficar muito ruim. Deixa eu ver se eu vou pegar um. 6, 6. 7, 3, 1, 4, 2, 7, 2. Olha! Eu encontrei aqui a Anya, poxa! Anya, que bom, back, Anya! 6, 6. Olha, que foi, Anya? 3. Olha o que que eu contei, a Anya! 4, 4, 6, 7, 2, 6, 6, 7, 3, 1, 4, 4, 2, 7. Tá certo. Subir aqui o topo da montanha. Calma aí. Pô. Nossa, caiu. Subiu o cara pra fora. Ah, meu Deus, é o 7. Caraca, eu não preciso. Puxa, velho. É o 7, mano. Porque aqui, ó. Não, não, aqui. Ou lá no cemitério que eu vou enterrar. Aqui no 8. Uma pessoa, né? É essa calça. Que eu sou, que eu trabalho nesse novo. E a camisa? Ah, a camisa também é o 7. Camisa também é o 7. Ó. É aqui. Toma. Ai, caramba. Não faço. Minha casinha na, do lado da praia. Eu passei da praia. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, não tem nada. Tem nada. Tem nada? Não. Tá, papi? Você descobriu a rua? Eu descobri. Poxa, faz tempo. É porque eu nunca vi. Ah, o moleque roubou minha casa.
Ai! Corre agora que você tá frita, em nome de Jesus. Caraca, velho! Para! Fica quieto. Poxa, velho. Eu tô no Homem-Aranha. Toma. Caiu do lado, velho. Oxi, tem uma casa perto da minha. Ah, não, minha casa. Vou colocar uma piscina nela. Eu só tenho piscina aqui. Cadê a piscina da minha casa? Vai no tobogã. Vai? Ah, pra minha casa. Eu tenho casa em qualquer casa, né, gente? Aqui, ó. Sobre aqui. O que é a fazenda? Não sei. Que toma. Vamos lá, pega meu cachorro. E aí? Vou fazer um churrasquinho. Tranquilo. De boa, churrasquinho. Eu vou pegar meu cachorro. É que eu tenho meio um cachorro, né? Ai, meu. Um churrasquinho de boa, né? Vou ficar um pouco grande, cara. Aí também, né? Morar sozinho pequeno. É. Vou ter 8 anos. Vai? Vou ter 9. Não, vou ter 9. Eu vou ter 1. Nossa, eu vou passar só nessa. Cortar minha grama. Minha flor não. Vou botar aqui que tá gigante. Ah, tem dinheiro. Olha o tanto de dinheiro que eu tenho. O vermelho que é uma cor mais romântica. Acha umas caixas, né, Thomas? E vai ser Tropa do Brasil. Tô esquecendo tá aqui. Tropa do Brasil. Né? E amarelo. Olha isso daqui. Olha isso daqui, Tati. Olha isso daqui. Mulher! Nossa! Natum! Se eu quiser de vermelho. Seus Natum! Se eu quiser de vermelho. Se eu quiser de vermelho. Tomo! Tropa do Brasil. Que é a tropa do Brasil, mano. Nossa, que isso. A cor da minha casa vai ser amarela. Vou colocar uma roupa amarela. É, não é do Brasil, mas vamos achar uma roupa amarela, né, gente? Uma roupa amarela. Espero que tenha. Ah, tem. Não. Os miseráveis aqui. Põe essa.
Só isso? Ah, faz pra merda, né? Miséria, né? Tomou! Caiu, já tá caiu de duro, hein? Caiu de duro. Caiu de duro, eu nunca vi. Caiu igual assim, um pedaço de posta aqui, pô. Assim, gente. Eu tava com a minha camisa da Copa do Brasil. Miséria! Nossa, isso daqui? Parece que só. Caraca, da Argentina! Nossa, tem até do Messi! Toma! Caraca, velho! Luke Heaven, você tá de parabéns! Nossa, eu matei! Quê? Que personagem é isso? Olha a roupa que eles estão colocando! No Brasil! Que da hora! E eu falando, nossa gente, acho que eu não vou achar a roupa do Brasil aqui, mas eu vou colocar uma roupa amarela. Olha o que eu achei agora. Brasil! Caraca! Essa é só peca, hein? Tem que da hora. Opa, minha casa. Nossa, tropa do Brasil. Calma aí, gente. Rapidinho que a cor tem que... Vamos ver se tem... O shorts, né? Se tem do Messi. Se tem da Argentina. De tudo aqui. Vai ter o shorts do Brasil, né? Dá uma olhada. Nossa, gente, a gente vai ter que achar direito isso daqui. Que vai ter que ter. Vai ter que ter. Caraca, eu tô com o olho, né? Quase me piscando direito. Cheguei! Sai fora, voltei! Mais enjoado. Só que tiara. Pra mandar pra mim. Podia mandar essa colada de agora em cima. É mafioso. É mafioso. Para que tinha uma roupa cada um pão por nadinho. Ah não, cadê o shorts do Brasil? Tá de sacanagem, Roblox. Só coloca a camisinha do shorts. É que da hora. Ficou um pouquinho de parabéns você, Roblox. Quer dizer, pelo que é. Cadê os shorts do Brasil? Tomou! Pra roubar a casa tua! Pra roubar a casa da tua avó! Nossa, cadê os shorts do Brasil? Vai ser só miserável mesmo. Por quê? Só quer roubar minha casa porque eu sou rico. Eu sou o quê? Rico. Dinheiro, cadê o shorts do Brasil? Nossa, tá de sacanagem, não tem. Caraca, velho. A cuequinha. Cabelo de cuequinha. É, tu também, né? Por que você tá dando risada? Não entendi qual que é a graça. Não entendi qual que é a graça. Então, galera, esse que foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de ser inscrito no nosso canal. Então, um beijo, abraço. Fui, tchau, um galera. Beijo, fui. Uau, pra ele.